fazendo, Emily? Não é porque meu namorado fez um vídeo e fazendo uma torre, eu destruí tudo. É, mas continua, esse não é o foco do vídeo. Bom, gente, no vídeo de hoje é aniversário da Bibi! Nossa, uau! Gente, o Léo tá muito bravo. Nossa, pera, é aniversário do rato? Sim, da Bibi! Aê, eu achei que era seu. Enfim, como é aniversário da Bibi, o que que... Quem é aniversário dela? Hoje. Você nem sabe que dia é hoje. Hoje é dia 12. Errou. Hoje é que dia? Hoje é dia... Então foi ó. Bom, gente, aniversário, o que que a gente faz? Eu fico dormindo. É, eu também. Mas a Bibi já dorme o dia inteiro na gaiola, tadinha. Então eu vou fazer uma festa de aniversário pra ela. Ó, oh, mas pra um rato? Ela não é qualquer rato, ela é a Bibi. A Bibi. O que rato come? Rato come gente? Se for você, com certeza não. Bom, então vamos lá comprar. Aqui tem que comprar presentinho, tem que comprar bolinho, docinho, várias coisas. Cada um vai ter que comprar um presente pra ela. Sim, você vai ter que comprar um presente pra ela. O valor mínimo é R$2.000 e você também. O valor mínimo é R$10.000. Vamos ver! Gente, acabamos de chegar aqui na loja. Agora, o que com a ideia? O que é isso? Bibi? Ah, é verdade, porque Bibi se escreve com B-I-B-I. Não é isso? Não, é B. B é Vivi. É, Bibi. Pega aí. Só não pode quebrar a loja toda. Já peguei alguns itens aqui pra nossa festinha de aniversário, que é o negócio de colocar na cabeça, é bolinha pra soprar e negócio de vela. E o que, que você pegou? E o que, que você mandou pegar? O que, que é isso? Letra. Quantas ela tá fazendo? 10. Acertou. Agora a gente vai pegar copinhos de plástico pro nosso aniversário. Que é mais barato. Amiga, não era pra você falar isso aqui no vídeo, ah, né? Ah, tá. Não, é porque que... a gente gosta de plástico aqui, ó. Gente, vamos escolher um de plástico. Olha aí. Não tem nenhum de menina? Que ela é uma qualquer menina. Um pode ser menina. Isso daqui pode ser menino. Qualquer um pode ser menino. Eu, hein? Vamos levar também balinha pra colocar na mesa, pra ficar bonito, né? Pra encher, né? Porque não, não tem muita coisa. Não tem nada, né? A gente tem que fingir que a nossa festa tá cheia. Então a gente vai comprar balinha. Nossa, amiguinha, para de ficar falando essas coisas. A gente esqueceu um ponto, gente. O aniversário é pra Bibi e a gente só comprou coisa pra gente. Então a gente vai numa loja de animal pra comprar coisa de animal, né? Os presentinhos, essas coisas. Sim, gente, porque a gente esqueceu que a Bibi, ela é muito importante, né? Mas ela ainda não é um ser humano. É verdade, ela ainda não se mudou, né? Pra Sim, essa ela fase. Não transicionou pra ser humano. É, então a gente tá indo lá no negócio de... Animais. Animais. Mas chama Amicão. Será que tem coisa pra... Amirrato? É, acho que tem. Ah, então vamos então. Pode seguir, amiguinha. Vai lá pra frente, olha lá. Amiguinha aqui, amiguinha aqui, amiguinha aqui. Chegamos aqui agora numa outra loja, gente, pra gente comprar alguma coisa. Só que essa loja aqui tem mais coisa de cachorro. O que a gente vai fazer? É porque é cão. Como é o nome? Esqueci. Micão. Ah, tá. O que você paga todo dia, né? Gente, o Robson não sabe, mas eu comprei um presente pra Bibi. Ó, eu vou comprar isso daqui, que é uma TV pra rato. Ela vai amar, gente, porque a vida dela é um tédio, né? Aí ela vai ficar feliz assistindo TV, mas ele não sabe. E eu vou colocar umas comprinhas pra ele pagar, e ninguém vai perceber. Bom, gente, vou levar isso aqui também, porque eu acho que a Bibi tá se sentindo muito sozinha. Mas ainda parece os filhos dela, né? Mais fácil comprar isso aqui? Não, acho que pode ser isso aqui. Gente, como a gente tá em época de Natal, vou levar um panetone também. É pra Sim. cachorro, mas eu acho que não tem nada a ver. É de animal. É de animal? Então não, você pode comer também. Serve é verdade, pra você. Tipo, pra nós não. Gente, já compramos aqui o resto das coisinhas. Agora a gente vai pra casa pra preparar o aniversário da Bibi. Porque daqui a pouco vai anoitecer e não vai dar certo isso, né? Então bora lá. Bom, gente, já comprei tudo. Tá tudo aqui, ó. Todas as coisinhas da Bibi, que não sei o que lá. Agora eu preciso montar a festa dela, né? E na hora de montar, todo mundo corre. Então eu vou ter que fazer provavelmente isso aqui tudo sozinho, né, gente? Mas vai dar tudo certo. Tá tudo aqui, ó. Comprei tudo. Gente, já tá tudo aqui, ó. E eu vou montar nessa mesa, porque é uma mesa bem grande. E é isso. Espero que dê tudo certo. Eu realmente espero que dê tudo certo. Gente, tive que trocar os meus planos, porque lá fora tá ventando demais. Então agora eu vou fazer aqui dentro. Eu tô comendo. Deixa eu comer. O problema é seu. Sai daí. Não. Eu vou fazer aqui meu aniversário. Não. Aqui. Não. Por favor. Não. Bom, gente, tô colocando os pratinhos aqui. Também coloquei os finos pra decorar, né, gente? Porque não tem muita coisa pra decorar. Então tem que parecer que a mesa tá cheia. Eu coloquei... Me ajuda, Léo, por favor. Essa aqui é as amiguinhas da Bibi. Muito lindinhas, né? Me ajuda a montar a mesa. Não. O panetone, eu vou colocar, tipo, bem aqui no centro, assim, mais ou menos. Que é uma coisinha bem gostosa, né? Lembra que esse panetone, gente, não é de rato, é de cachorro. Não, mas eu acho que serve, né? Tudo a mesma coisa. Esse é o... Que mosquito é? Esse é o cupcake. Agora eu vou colocar a velhinha no meio, porque ela tá fazendo um ano, gente. Então eu tenho que colocar a velhinha no meio. Exatamente. Vocês devem estar se perguntando, ela tá fazendo um ano? Então ela é muito pequenininha, né? Tipo, bem novinha. Só que, na verdade, gente, rato vive 3 anos. Ou seja, ela já viveu um terço da idade. Gente, esse negócio aqui, ó, é aquele negócio que sai faísca, sai fumaça, sei lá o que é esse negócio. Eu vou colocar aqui no panetone, porque o cupcake já tem a velhinha. Então tem que ficar diferente. Pronto, deu certo. Tá ficando bonito. Mano, olha isso. Não, se liga nessa mesinha de aniversário da Bibi. Olha isso, a gente coloquei o nomezinho dela ali, coloquei tudo bonitinho. Essa daqui é as amiguinhas dela. O amiguinhas feia aquela... Amiguinha, o que você tá achando? Hã? O que você tá achando? Deixa eu ver. Isso aqui é pra rato? É. Bibi.
Nossa, amiguinho, você tá zoando a minha decoração. Não, não, eu vou falar a real. Você tá zoando. Olha aqui. Fala. Que é isso aqui? Isso aqui é as amiguinhas dela. Ué, porque ela tava assistindo muito sozinha. Eu comprei as amiguinhas entendi. Pra ela, tá vendo? Entendi. Ó, eu vou falar a real. A Bibi tá ganhando um aniversário bem melhor do que eu já ganhei. Você vai vir com uma leve. É que você não merece. Na verdade, ela é um rato, né? Sim. Ela é mais do que eu, né? É. E agora eu vou encher essas bolinhas aqui pra colocar na mesa. Pra encher a mesa, né, gente? Vai ficar muito legal. O que que tá acontecendo ali, gente? Meu Deus do céu, enfim. Olha aqui, vai ficar muito legal. Cheiro ruim. Gente, tive uma ideia muito legal. Que eu vou colocar essas bolas assim, sabe? Dentro desses copinhos. Porque eu tava sem ideia de o que fazer com esses copinhos aqui, tá vendo? Que eu não comprei doce. Então eu vou colocar as bolinhas, vai ficar muito legal. Gente, o aniversário da Bibi tá quase pronto. Porque eu tô fazendo tudo sozinho, porque ninguém me ajuda. Porque eles estão aqui, ó. Gravando meu vídeo. Que vídeo? Fazendo nada. É porque eu tô fazendo um vídeo no meu canal da maior bola de chiclete. Ó, gente, eles estão fazendo uma bola de chiclete. Não, enorme. Bola de pizza. Eu não vou ser humilhado no meu canal também. Agora eu preciso encher essas bolas aqui pra colocar nesses copinhos ali, gente, pra ficar bem bonitinho. Porque não tem muita coisa pra colocar na mesa. A Bibi não tem amigas, tia. Por isso que eu comprei as amiguinhas dela. Aqui, ó. Eu comprei as amiguinhas dela pra participar da festa. Fica aí. Ô, Vitória, oi, Emily, o que você tá fazendo? É porque eu machuquei, eu queria cobrir com a tatuagem, mas a tatuagem ficou meio que machucar. Nojeira. Tem que colocar esse negócio aqui, ó. Pra da festa. Da festa da Bibi, ué. Isso daqui é uma festa? É uma festa? Nossa, muito top, né? Se amou. Horrível. Léo, coloca isso aqui na cabeça. Por quê? Pra festa da Bibi, vai começar daqui a pouco. Vai começar daqui a pouco? Sim. A festa de um rato. Se fosse a sua, eu ia ficar triste, mas como é da Bibi, é legal. Te odeio. Gente, a festa da Bibi já tá pronta, que ela tá fazendo um aninho. Mostra aí, por favor. Ficou bom, gente? Não. Sim! Não. Ficou ótimo! Nossa, tia, como você é falsa! Gente, a gente tá colocando uma festa de um rato. É. Não é um rato, viu? É a Bibi. É a Bibi, ela não é qualquer rato. Aí, gente, como a Bibi não tem amigas, eu tive que comprar essas duas aqui, né? Eu tive que comprar duas amigas pra... Bom, pra eu comer. Não gosto da Bibi, mas eu comprei um presente pra ela. Oh. Olha! O rato fica aqui dentro. A Bibi fica aqui dentro. A Bibi vai virar repórter. Deixa eu ver. Você ama a Bibi. A Bibi vai virar repórter. Deixa eu ver. Não gostou, gente. Eu acho que não cabe a Bibi. Será que era pro filhote de rato? Leva, coloca a amiga da Bibi. Coloca a amiga. Se matou a amiga da Bibi. Gente, vou colocar a amiga da Bibi aqui dentro. As amigas da Bibi. Agora deixa ela pra ela assistir elas. Sim. Pronto, gente. E agora já cantar parabéns. Três. Não, vou ligar a vela. Liga a vela! Como é que liga a vela? Alex, você liga a vela! Vai. Então, ele, amiguinha, vai acender agora as... Não, pelo amor, chama o bombeiro. Calma aí, amiguinha. Calma, deixa eu fazer. Eu faço! Segura no fósforo. Eu faço! Ah, segura no fósforo mais embaixo. Mais embaixo, amiguinha. Não! Amiga, não é assim, amiguinha. Sim, você vai queimar seu dedo. Gente, era só... Gente, já era só gente, vocês estão muito concentrados. Gente, é só um nível... Acende com deixa eu acender, deixa eu acender. Eu vou acender. Pra acabar o fósforo, gente. Não tem fósforo mais nessa casa. Não, não tô falando sério. Não me dá isso aqui, velho. Pelo amor de Deus. É só você. Calma, calma. Gente, calma. Esse negócio sobe muito alto, esse fogo? Não. Acho que não. A Bibi tá lambendo o seu pescoço. Vai. Olha esse fósforo, veio dois. Ô, gente, liga o fósforo. Vai, liga lá. Liga o fósforo, não, deixa eu ligar a vela. Eu quero ir pro after. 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 After da Bibi. Ó. Oh. Ai, gente. Meu Deus! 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 Gente, tá acabando com a aniversário da Bibi. Tá acabando com a aniversário da Bibi. Acende esse primeiro. Deixa que eu acendo. Já queimou, já. Acende o outro. Aê! Eu não vou embora desse jeito. Que ódio! Eu não vou embora desse jeito.
vai. Você sabe que a gata lambeu esse cupcake aí, né? É sério?